O que tá se metendo aí, Jamel? Ah, então acho que é pra ele dormir. E aí, Evandrão, de boa? Não, ele falou, ah, eu vim buscar o banho. Eu falei, ah, mas ela falou que só vinha ela ou a mãe dela. É, mas ela falou que você passou banho em casa. Obrigada. Obrigada a vocês. Como é que vocês vão se levar? É um pesadinho. Se bem que é meia quadra só. Amor, vai filmando que eu vou ajudar eles. Vai filmando pro Pudom ver depois. Tchau, menino. Tchau, obrigada. Tchau. Amém. Dois. Tô, Saulo, tô filmando, Saulo, tô filmando. Amor, filma essa bomba aí que ela é nova, ó. Ó, aí, dona, nós levando pra você o berço, nenê. Já tá crescendo já. Ó, que deu o berção. Os dois foi a vó que deu, né? A vó deu os dois berços pra você, meu amor. O Moisés e esse aqui agora. Vai ficar na família há muito tempo. É, vai ter que ficar, né? Porque há muito tempo. É. A gente comprar uma cama de verdade. Tira os olhos, pulga, não vai dormir aí, não. Cabe você, mas não é pra você. Oi. Tá bom, né?